Турция, Анталия, клуб «Зигана». Лучший отдых VIP-класса. Если Турция, то «Зигана». Какой пикадор выбрать? Bom dia, São Paulo. São 6:30 da manhã, 17 de dezembro, quarta-feira, e estas são as primeiras imagens da cidade. O helicóptero sobrevoa a região metropolitana, na capital, 20 graus. Essa é a imagem de São José do Rio Preto, em São José, 24 graus. E agora a imagem do litoral: chove em Santos, neste momento, na Baixada Santista, 22 graus. No SBT, este filme. Segura! A tempestade está chegando.